Vem. Vai ter que me dar a mãozinha. Vai ter me que dar a dando- mãozinha pro vai papai. me dando a mão. Dá a mãozinha. Me dá a mão! Ó o espinho, cuidado. Ó o Breno, veneninho. cuidado que tem uma planta venenosa. A Ah, venenosa. já peguei no veneno. Não O que sei. acontece se eu botar Eu não aqui, sei, ó, filho. Você Não sabe? sei, para de me empurrar, cabandeiro. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Para de me empurrar. Não. Você tem comida? Eu vou Cê- plantar, não tem. calma. Para com essas brincadeiras gostosas. Faz isso não. Comida? Vocês Não vão tem. morrer no veneno? Olha minha mochila. Tem uma nossa. O Felipe morreu! Ele mesmo se sabotou. Tá, tá, tará, tá, tará, tará, tará. Você não queria clipe, Felipe? Eu vou clipar isso.